ensinar mais um laço que dá para fazer na ferramenta Noroeca, tá? Esse lacinho é o sininho. Eu vou fazer essas duas cores, preta e laranja, porque tá chegando o Halloween. Mas depois vocês podem usar para Natal, né, datas comemorativas, fica bem legal, tá? Então são 30 centímetros que eu cortei da fita número 5 de 22 milímetros, certo? Eu cortei uma sobre a outra, com os dois lados brilhantes para fora. Então vamos lá. Eu vou passar aqui por baixo da ferramenta Noruega. Eu vou cruzar aqui, ó. Aí eu vou passar por baixo essa perninha para esse lado. Vou dar a volta na ferramenta. E essa perninha para este lado. Aqui eu vou ajeitar. Vai ficar do mesmo tamanho. E vou fechar. Ó, graça. Agora eu vou amarrar. Podem diversificar as cores, fica super bacana esse laço. Esse aqui, ó, eu já fiz para Natal. Então são ideias, né, que a gente dá. Bom, meninas, espero que vocês tenham gostado, né, do novo lacinho na ferramenta da Noruega. E outra coisa, o mês que vem teremos a feira pet na nossa loja, será segunda, tá? Dia 15, 16 e 17 de agosto, né? Vai ser o dia inteiro. Nós vamos ter um campeonato de laços, vamos ter sorteios, a compra premiada. Vale a pena participar. Os preços estarão especiais para essas três datas, tá? Vale a pena conferir tanto na loja quanto no site. E eu espero vocês. Um beijo e até mais.